A mobilização social e política, ela é um processo educativo que promove a participação de muitas pessoas e movimentos sociais em torno de um objetivo comum. Mobilizar não é apenas juntar muita gente com passeatas, comícios, plenárias, etc. Mobilizar também é organizar as pessoas e movimentos sociais para ter continuidade das ações do nosso programa partidário. Estar mobilizado é ter conhecimento e argumento para debater nossas ideias com a população. É conhecer as conquistas do governo do presidente Lula e da presidenta Dilma e o que já fizemos nos municípios e estados em que fomos governo. Numa campanha eleitoral, temos que ter metas e objetivos. A meta é vencer. O objetivo é fortalecer o PT, tendo um saldo organizativo e educativo para o prosseguimento do nosso projeto estratégico de transformação social, política, econômica, cultural, o projeto do socialismo democrático. Portanto, o saldo organizativo da campanha eleitoral é importante para governar juntos, para lutas futuras e o fortalecimento do nosso partido. Companheiras e companheiros, eu sou Jorge Coelho, secretário nacional de mobilização do PT e diretor da Escola Nacional de Formação Política.